Good evening, everyone. I'm very glad to welcome you to the fifth session of our new work on Roman religion seminar. It's my pleasure to introduce you Paolo Garofalo, who is from Rome, is a good and old friend, but on the other side, an excellent scholar. He got his master's degree in ancient topography at the University of Tuscia in Viterbo near Rome in 2011. In 2011, he got his PhD in ancient history at the University of Rome Tor Vergata. Since September 2020, he is researcher at the Center of Classical Studies at the University of Lisbon, Centro de Estudos Clásicos, Faculdade de Letras, Universidade de Lisboa, where he is pursuing a project on the manuscripts of the Portuguese humanist Aquiles Status Lusitanus and on their epigraphic content. He worked together with various superintendences, that is the institution caring for the archaeological heritage in the region of Lazio, and of course specialized in the history institutions and archaeology of Latium Vetus, of ancient Latium. He published many articles and books. Especially is the author of a monography on the city of Lanuvium, which is a really precious tool on the history institutions of this very important city for Roman history. And he recently published a new edition of the epigraphic text on the college in Lanuvium, of Diana and Antino. He also edited the conference proceeding of a day of studies on the territory of Cisterna, the Agropontino, very recently. And today he will hold the lecture on this word of the Juno Caprotina. Now he will introduce us to this deity and all the problems and the question involved. Before giving the floor to Paolo, I would like to tell you that since last week, I'm sorry not to have been there. I had a last minute commitment, but especially I apologize with Guillermina. since we recorded all the sessions, I am preparing a YouTube channel. I have already uploaded the first session, and I'm going to upload all the session, including this one, very, very soon, and you will receive a message so you can go to YouTube and have fun with our session. So Paolo, up to you. Okay. Oh, boa tarde a todos. Eu agradeço muito à professora Cláudia Bertal e ao Jorge Ferri pelo convite para este seminário. E para mim é uma grande honra e também um prazer. Eu vou tentar falar português de Portugal, na esperança que o seminário seja mais compreensível para vocês do que o meu italiano ou do que o meu inglês. Pode ser que não é assim, mas vou tentar. Hoje falaremos das origens das Nonae Caprotinae, uma antiga festa em honra de Juno Caprotina, celebrada em Roma, e como veremos em breve mesmo no Lácio Antigo. Já tratei deste assunto brevemente em relação aos movimentos rituais das mulheres em Roma e no Lácio, num congresso organizado no ano passado por Jorge Ferri, e agora gostaria de aprofundá-lo para esta ocasião e se calar para uma próxima publicação. A melhor descrição das Nonae Caprotinae e das suas origens é, sem dúvida, aquela de Plutarco,
que afirma que a festividade se chama Nonae Capratinae, cito literalmente, por causa da Figueiras Brava, que os romanos, a que os romanos dão o nome de Caprifícios. Eu vou condividir. Eu esqueci de condividir aqui a apresentação. Vou. Ok. Aqui o texto de Plutarco, aqui uma imagem do caprifico, que é parece uma figueira tradicional, mas não dá frutos. Plutarco chama a festa Nonae Capratinae e não Caprotinae, como outras fontes atestam. De fato, a única menção epigráfica deste festival parece confirmar a versão de Plutarco, e é um grafite de Pompeia, mas claro que tão poucos elementos não permite de mudar o nome de Nonae Caprotinae, que é mais atestado nas fontes antigas. Mas, deixando de lado as questões etimológicas, outro elemento a ser observado é que as Nonae Caprotinae estão ligadas a outra festa que as antecede, os Populi Fugia, ou seja, a fuga do povo, que aconteceu no dia 5 de julho, 2 dias antes, portanto, das Nonae Caprotinae, e que ambas parecem ter alguma relação com o desaparecimento de Rômulo. Todo o assunto é descrito por Plutarco na Vida de Rômulo, e que afirma: o dia em que desapareceu Rômulo chama-se Fuga do Povo, Populi Fugium, e Nonae Capratinae, pois nesta altura o povo saiu das cidades para fazer um sacrifício no pantano da cabra Palus Caprae. Enquanto se dirigem para o sacrifício, vão gritando em alta voz muitos nomes locais, como Marco, Lúcio, Gaio, em memória do que acontecera naquele dia, e clamando uns pelos outros com receio e apreensão. Contudo, alguns acham que se trata não da apresentação de uma fuga, mas antes de pressa e de urgência, que explicam da maneira seguinte. Depois de estacionar o exército não muito longe de Roma, este enviou um arauto, uma proposta de que os latinos desejavam reanimar o antigo acordo de boa vizinhança e parentesco, que se tinha, entretanto, deixado cair através de um reforço de novos casamentos entre os dois povos. Portanto, se eles enviassem bastante donzelas e mulheres sem marido, haveria paz e amizade entre si, como acontecerá já com os sabinos, em termos idênticos. Depois de escutarem a mensagem, os romanos ficaram com o receio da guerra, mas eram de opinião que a entrega das mulheres não constitua uma pena mais leve que o cativeiro. Enquanto estavam com estas excitações, uma escrava de nome Filotis, a que alguns dão antes o nome de Tutula, ou Tutela, aconselhou-os não fazerem nenhuma das duas coisas, mas a servirem-se ante do dolo para fugir tanto à guerra como à entrega de reféns. O plano consistia no seguinte: enviar aos inimigos a própria Filotis, juntamente com outras servas de bela figura, arranjada como se mulheres livres fossem. Depois, durante a noite, Filotis daria o sinal com uma tocha e os romanos avançariam armados, surpreendendo os adversários durante o sono. Assim procederam e os latinos de nada desconfiaram. Filotis fez então o sinal do alto de uma figueira brava, mas encobrindo a tocha com véus e mantos, de maneira que a luz não ficasse à vista dos oponentes, mas fosse bem visível para os romanos. Mal avistaram a chama, saíram logo a toda pressa e por causa da urgência, iam-se chamando uns aos outros repetidas vezes, junto das portas, portanto, perto da porta da cidade. Caíram então de surpresa sobre os inimigos e levaram-nos de vencida. Celebram agora uma festa para comemorar a vitória, a qual chamam Nonae Capratinae, por causa da Figueira Brava, o que os romanos dão o nome de Caprificus, e durante a qual as mulheres comem ao ar livre,
à sombra dos ramos de figueira. Quanto às escravas, passeiam-se em grupos pela cidade enquanto se divertem e depois trocam sapatadas entre si e atiram pedras umas outras em memória do facto de outrora haverem ajudado os romanos e com elas partilhado os perigos do combate. Fim da longa citação de Plutarco. Então, das palavras de Plutarco, sabemos que nesta data as escravas, acompanhadas por suas matronas, das quais não se distinguiam, porque estavam vestidas como elas, saíram das cidades para juntar-se e fazer sacrifícios num lugar específico do Campo de Marte, Campus Martius, nomeado Palus Caprae, Pantano da Cabra, em homenagem a Juno, que tem o eloquente epíteto de Caprotina. A Palus Caprae encontra-se no Campo de Marte. Aqui vemos a situação na época de Rômulo. E aqui uma reconstrução. E aqui vemos a situação a nível orográfico. Esta depressão aqui, central, é sujeita à inundação do Tibre, do rio, e, portanto, é a área, seguramente a área, onde ficava esta Palus Caprae. Aqui vemos a situação na época, no final da era republicana, quando a área do Campo de Marte foi já parcialmente construída, e aqui, nesta área, há o pantano da Cabra, nessa depressão que agora é nomeada Valle o Valicella. Mas, ovviamente, é muito difícil de dar uma localização puntual precisa. Macrobio, um gramático que vive entre os séculos IV e V, informa-nos de que as nonae caprotinae eram nomeadas também Anquilarium Feriae, ou seja, Festa das Escravas, já que as protagonistas da cerimônia foram as escravas que faziam um sacrifício a Juno Caprotinae com leite da planta de Caprificus. E informa-nos também que o ditador de Fidene chamava-se Livio Postumio. Além dessas indicações, não há outras diferenças substanciais da versão da Vita Romuli de Plutarco. Sobre esta deusa caprotina, portanto, não temos muita informação. Só sabemos que era retratada com um adorno feito de pele de cabra, com uma analogia marcante com outra Junones centro-itálicas, sobre as quais falarei também. E por que foram as escravas que salvaram Roma e não, como em outras ocasiões, as matronas? Como, por exemplo, no famoso episódio do cerco de Coriolano, que levará à consagração do templo de Fortuna Muliebris? É bastante evidente. As matronas, pela sua dignitas, não poderiam ser estupradas. O estupro, no termo romano, stuprum, não tem um significado de violência, mas identifica qualquer violação da união que não é legítima. As uniões ilegítimas são, pelo contrário, a especialidade das escravas, que souberam oferecer-se ao inimigo sem comprometer a dignidade das matronas romanas, garantindo assim a salvação da cidade. Trata-se da inversão de papéis, uma transgressão para reafirmar no fim o equilíbrio social tradicional. Neste caso é uma dupla inversão. Primeiro, porque Roma é salva por mulheres, destacando a crise dos valores masculinos e militares, e em segundos, porque essas mulheres são escravas e, essencialmente, prostitutas. Talvez não seja coincidência que a festa da Fortuna Muliebris tenha sido inserida no calendário nesses mesmos dias, o dia 6 de julho, exatamente entre os Publifúgia do 5 e as Nones Caprotinae do 7 de julho, uma maneira para reivindicar a contribuição das mulheres aristocráticas no salvamento da pátria. Ok, até agora tudo parece bastante claro. Espero que o meu português também seja. Portanto, como é narrado por Plutarco na Vida de Rômulo, seguido por Macrobius, a história parece estar inteiramente centrada em Roma,
Porém, sempre Plutarco volta a falar das nonae caprotinae na vida de Furius Camillus. E nesta versão, os fatos são narrados de uma maneira diferente, com algumas diferenças. Estamos, como no primeiro caso, nos meses imediatamente seguintes à invasão galesa, quando os inimigos de Roma tentam aproveitar a situação. Mas lemos mais uma vez as suas palavras. Eu vou citar novamente Plutarco. Antes de terem terminado suas construções, entretanto, surgiu-lhes uma nova guerra, porque os Equos, os Volscos e os Latinos entraram repentinamente em armas pelas suas terras adentro, indo também os Etruscos cercar a cidade de Súdio, sua aliada e confederada. Como os tribunos militares saídos com o seu exército tivessem ido acampar no monte Marcion, ou Machion, que seria traduzido o latim Maecium, foram assediados ali os latinos, tão estreitamente que eles se viram em perigo de perder sua tropa, sendo constrangidos a enviar emissários a Roma para virem socorrê-los. Camilo, em consequência, foi eleito ditador pela terceira vez. De resto, quanto ao resultado dessa guerra, ele é narrado de duas maneiras, das quais mencionarei, em primeiro lugar, a que me parece lendária. Isso aconteceu no quinto dia do mês chamado então Quintilis, e agora Julho, no qual se celebra uma festa, até o presente, em comemoração deste ato, ocasião em que, logo a sair das cidades, vão todos gritando em alta voz os nomes mais comuns dos pais, como Gaio, Marco, Lúcio, reproduzindo a cena de terem saído da cidade em grande pressa, chamando-se uns aos outros. E, claramente, trata-se dos Publifúgia. Servas, depois, vestidas distintamente, vão pelas cidades cantando e fazendo graça aos que encontram no caminho, simulando finalmente que combatem entre si, representando terem então ajudado a derrotar os latinos. Elas são, em seguida, festejadas com ramagem de galhos de figueira selvagem, denominando-se o dia dessa festa Nonae Capratinae, no dizer de alguns, por causa da figueira selvagem, de onde a serva mostrou aos ramos o facho aceso, e isso porque eles, os romanos, chamam a figueira selvagem caprifico. Dizem outros que todas essas coisas se celebram e dizem em comemoração do acidente ocorrido a Rômulo, quando no mesmo dia desapareceu fora das portas da cidade, ao levantar-se de uma tempestade com uma nuvem negra, ou como contam outros, ao surgir um eclipse do sol, considerando ter sido o dia chamado Nonae Capratinae, porque capra, aiga, em linguagem romana significa cabra. E Rômulo desapareceu entre os homens quando pregava ao povo perto do lugar chamado o Pantano da Cabra, como escrevemos mais extensamente em sua vida. Fim da citação de Plutarco. Portanto, da leitura das passagens de Plutarco, podemos derivar dois elementos fundamentais. O primeiro é que os Publifúgia, são indissociáveis das Nonae Caprotinae e que os dois, não se percebe bem de qual maneira, estão ligados ao desaparecimento de Rômulo no Pantano da Cabra, Palus Caprae. O segundo é que no conto da vida de Camilo, o episódio passa-se num lugar nomeado Castrum ou Mons Maecium, que não é exatamente perto de Roma. De acordo com os dados que obtemos das fontes, os Castrum Maecium ficava na região denominada Latium Vetus, ou seja, Antigo Lácio. E vamos a ver brevemente o que é este Latium Antiquus ou Vetus. O Lácio Antigo é distinto do Lácio Adiectum, ou seja, adicionado, segundo quanto afirma Plínio no livro terceiro da Naturalis Historia. É um distrito específico,
Porém, não tem uma delimitação geográfica exata, nada a ver com o conceito moderno de fronteiras, mas é uma área de influência de uma etnia específica, ou seja, a área em que viviam os Frisci Latini, ou seja, os latinos antigos, os antigos habitantes do Lácio. Este distrito estende-se aproximadamente desde o Tibre até uma grande parte das planícies pontinas, incluindo na parte central, aqui, as colinas de Albanas. Os colli Albani são geralmente riconoscidos como o fulcro desta região de formação vulcânica, como se pode ver aqui. Sobre o Mons Albanus, aqui na parte central dos colli Albani, havia o santuário de Jupiter Latiaris, cujo culto era comum a todos os povos latinos, incluindo Roma. E não longe do santuário de Jupiter Latiaris, aqui na Vale do Lago de Nemi, há um segundo santuário federal dos povos latinos, dedicado a Diana Nemorensis, que a partir do V século foi fundado em função antiromana. Aqui vamos a ver uma foto desses lugares, que é acima do Monte Albano, o santuário de Jupiter Latiaris, aqui na Vale do Lago. Há o santuário de Diana Nemorensis e, ok, e muitas outras coisas, mas agora não podemos falar sobre a arqueologia de Nemi. Nesse distrito também a tradição coloca a mítica cidade de Alba Longa, mas também sobre isso não podemos falar agora. Voltando a Plutarco, apenas alguns estudiosos notaram essa diferença entre as duas versões da origem da Nona Capotina. Uma situada nos arredores de Roma, Peritas Portas, junto das portas, como diz expressamente Plutarco na Vita Romulo, e contra inimigos latinos de Fidene, e outra no Castrum Maecium, mais longe de Roma, em território latino, e não se menciona Fidene, ma so geralmente os latinos e ainda os volscos e os ernicos, che sono due popolazioni do Lácio Meridional, dessa de área qui, da moderna Ciociaria, e in particolare os volscos occuparono molta parte do territorio do Lácio a partir do século V, entrando qui na planície pontina da esta valle, la valle do Amazeno, e conquistando as cidades latinas de Satricum, Antium e Velitrae. As razões destas duas versões de Plutarco são difíceis de entender, mas evidentemente havia várias histórias tradicionais sobre as origens desta festa, e ele queria relatar todas elas, arriscando também incongruências. Vamos tentar aprofundar os elementos da versão da vida de Camilo e sondar, se possível, a relação entre o Castrum Maecium e o Aition de Iuno Caprotina. Em primeiro lugar, vamos ver onde pode ser colocado este acampamento Maecium, Mons ou Castrum, e que informações podemos deduzir da sua posição. Digamos que o lugar deste Castrum não é conhecido com certeza, mas podemos deduzir a colocação aproximada com base em alguns elementos. Com toda a probabilidade, este localiza-se perto do limitar do território oriental de uma cidade latina que se chama Lanuvium, aqui, cerca de 20 milhas, 30 quilômetros, a sudeste de Roma, perto da fronteira com o centro de Velitrae, ou seja, perto do território que nessa altura, ao fim do século V, início do IV, estava nas mãos dos volscos. Lanuvium é, portanto, a primeira cidade latina perto da fronteira dos volscos, a contato com inimigos volscos. Esta cidade, que tinha uma grande importância na Antiguidade, não deve ser confundida com Lavinium, que está aqui, ou seja, com o centro perto da costa, onde desembarcou Enéas, de acordo com a narrativa épica virgiliana.
Como sabemos onde o Castrum Aequum se localizava? A posição do Castrum Aequum no Ager Lanuvinus, no território de Lanuvium, pode ser deduzida tanto pela descrição dos eventos da guerra entre os romanos latinos, que encontramos em Lívio, em Dionísio, etc., como pela notícia de que, na segunda metade do século IV, quando Lanuvium foi conquistada e anexada a Roma, como os outros povos latinos, no ano 338 a.C., a população destas cidades foi inscrita numa tribus rústica de nova fundação chamada Maequia. E Festo, devedor do gramático Verbum Flacco, afirma explicitamente que a tribo leva o seu nome de um acampamento, Maequia tribus a quodam castro sic appellatur, e o acampamento é certamente o Maquium de Plutarco. Mas por que é assim importante sublinhar este detalhe topográfico? Por uma razão específica. A divindade Políada de Lanuvio, Políada é um adjetivo derivado do grego a indicar uma divindade protetora da cidade, cujo culto é preeminente na cidade mesmo. Portanto, a divindade Políada de Lanuvio não é uma divindade qualquer, mas é uma Juno e, precisamente, uma Juno Sospiter Mater Regina, que tem muita afinidade com a Juno Caprotina de Roma, tanto que muitos estudiosos pensam que as duas divindades são perfeitamente sobreponíveis. Mas é realmente assim? Não é fácil responder a essa pergunta. Antes de prosseguir, vemos brevemente quais são as características desta divindade de Lanuvio, que são descritas com detalhe no De Natura Deorum de Cícero, que fala sobre as diferenças substanciais entre a Sospita de Lanuvium e a Era de Argos, e a Juno Romana também. Cícero diz que, um diálogo, você nunca a vê, a Juno Sospita, nem mesmo durante o sono, exceto com uma pele de cabra, a lança, o escudo e os sapatos dobrados para cima. Mas nem a argiva, nem a Juno Romana são assim. Peço desculpa pela minha tradução, é minha, portanto pode ser que não é correto. As características iconográficas da divindade de Lanuvium são, portanto, bem definidas e conhecidas, também dos exemplares numismáticos dos triumviri monetales de Lanuvium, que agora vamos ver, e sobretudo da esta grande estátua marmórea, agora na sala da rotonda dos Museus Vaticanos, que, como alguns supuseram, poderia ser a estátua de culto do templo erguido à deusa no Fórum Molitorium em 197 a.C., por Gaius Cornelio Cetego. Hoje é a igreja de San Nicola em cárcere. Aqui uma imagem. Aqui outra imagem. O templo está incorporado na igreja. Aqui vemos a situação topográfica, perto do Teatro Marcelli, no Fórum Olitorio. E vemos também a imagem dos triumviri monetales de Lanuvio, com a Juno Sospita, com a pele de cabra. Aqui é outra cena do rito que agora nós podemos falar. Aqui se nota perfeitamente a pele de cabra, a lança, o escudo, que é um escudo bilobado, parecido ao escudo dos Alios, e estes sapatos particulares, e ok, o serpente, que não sei se é serpente português, mas ok, este animal, que é o animal sacro de Juno Sospita. Aqui vemos também a mesma iconografia, o augur cornificius com o suo litus e a deusa com pele de cabra, lança, escudo e sapatos. Claro. E depois temos uma última, sempre de Lucius Procillius, de 80 a.C., com sempre a Juno Sospita,
que é mais parecida a um ayuno curritis de Faleria nessa imagem aqui, porque está sobre um carro. Mas, claro, a iconografia é evidentemente é parecida com esta pele de capra a divindade caprotina. Portanto, como podemos deduzir do esclarecimento de Cícero, parece que um ayuno com pele de cabra, como o ayuno sóscita, era estranha ao patrimônio cultural romano, e podemos então deduzir que também o ayuno caprotina não era exatamente romana, mas pertencia ao Lácio. Então, a colocação do episódio perto de Lanúvio é muito interessante por várias razões. A primeira, como vimos, é a semelhança, ou mesmo, se calhar, a identificação da caprotina com a deusa de Lanúvio. Acrescente-se que o nome da escrava tutela, protagonista dos eventos, é essencialmente sinônimo do epíteto sóscita da divindade, que tem o mesmo significado de salvadora, protetora. Então, a ambientação em Lanúvios não parece casual, mas sabemos também que a deusa de Lanúvio tinha um templo em Roma, no Palatino, perto daquele da Vitória, já no século V, ou seja, antecedente ao outro do Fórum Vitório que já vimos. E, portanto, uma identificação direta com a caprotina, segundo a minha ideia, é difícil de sustentar. Mas, deixando de lado, por enquanto, o caso de Lanúvio e da Iuno Sospita, podemos ver como outra fonte de grande autoridade parece mover as origens da deusa Caprotina para o Lácio. Uma passagem de Varral, de fato, projeta-nos para uma perspectiva diferente, que não é centrada em Roma. Varral escreve, depois de falar sobre os Popli Fulvia, que as nonas caprotinas são assim chamadas porque naquele dia, no Lácio, as mulheres sacrificam a Juno caprotina e fazem-no sob o caprificos, usando um ramo de caprificos. Portanto, a tradição presente em Plutarco na vida de Camillo, com seu cenário latino, parece estar de acordo com as palavras de Varral, que estende as celebrações dos Caprotinia a todo o Lácio. Nesta versão, as origens da festa não parecem de forma alguma circunscrita ao contexto de Roma, nem parece haver qualquer ligação com os mitos relativos ao destino de Roma. É necessário, portanto, refletir, na minha opinião, sobre a existência de uma antiga tradição da origem da deusa Juno Caprotina radicada no Lácio dos povos latinos e direcionar investigações nesse sentido. O certo é que, se as mulheres do Lácio realmente celebravam ritos em homenagem a Juno Caprotina, confiando no texto de Varral, é difícil aceitar a versão do conto plutarquiano, onde a astuta escrava Tutula Filotides executa o seu plano em detrimento dos latinos, pois não é credível que os latinos deveriam celebrar uma deusa cujo culto lembrava a memória da sua derrota militar. É evidente, eu acredito, que a Juno Caprotina se origina a partir de um substrato latino comum e preexistente, que não é só romano, mas estendido a todo o Lácio de etnia latina. Ou seja, é possível que existisse uma divindade ancestral, um pele de cabra como elemento característico e distintivo, então identificada com Juno, que era venerada no Lácio antigo, talvez ligada à economia pastoril, ou em geral à fecundidade tônica e à fertilidade agrícola, o mesmo pré-agrícola, como sugere o antigo rito da caprificação, caprificatio, ou seja, enxertia de plantas silvestres que podem se transformar em figueira doméstica, ou seja, que fazem frutos, que fazem figos. Essa prática pode remontar a tempos proto-históricos e é singular que a caprificatio tem de ser feita, de ocorrer precisamente entre o final de junho e a primeira quinzena de julho, e, portanto, precisamente em coincidências com o
período das nonae caprotina. A documentação arqueológica permite obter outros elementos úteis para ampliar o quadro geral. Sabe-se, de facto, que nos primeiros 20 anos do século V se encontram em vários sítios do Lácio, incluindo Roma, nas decorações em terracota dos templos do arcaísmo tardio, um tipo iconográfico que representa uma divindade com pele de cabra. Esta ampla difusão do tipo iconográfico, generalmente definido como a cabeça de Junos Hóspita, ou seja, antefice a testa de Junos Hóspita, obviamente pressupõe a partilha de alguns elementos de natureza política e religiosa na área do Lácio de etnia latina e na própria Roma, que faz parte deste mesmo Roma, que faz parte do mesmo grupo étnico. Os romanos são latinos. Mas a cronologia deste antefissa, artefactos, é mais antiga do que a cronologia da narrativa de Plutarco, que remonta aos anos da invasão gaulesa. E, portanto, cerca de um século depois das decorações de terracota mencionada, ou seja, já um século antes do fato que lembra Plutarco, havia uma relação, infelizmente desconhecida para nós, que ligava Roma e os demais povos latinos à oscura divindade caprotina que esteve presente nos ciclos decorativos de inúmeras cidades do Lácio e de Roma. Aqui vemos a difusão desta tipologia de decoração, e aqui vemos uma com fotos melhores, mas são realmente inúmeras cidades: Antemnae, Setia, Lavinium, Paleri, Norba, Signi, Satricum, Fidenes, praticamente em todo o Lácio antigo e adiecto. Acredita-se geralmente que esta difusão iconográfica está ligada à pacificação do Lácio após a Batalha do Lago Regillus, ao início do V século, e à estipulação do Fedus Cassiano, ou seja, para simplificar, de um acordo de não beligerância entre os romanos e os povos latinos, que foi assinado em 493. Permanece impossível resolver a questão, mas, seja como for, é evidente o caráter pan-latino assumido por esta divindade cabra. E é igualmente evidente que os romanos queriam colocar a origem desta antiga divindade em Roma, conectando-a ao lugar simbólico e misterioso do Campo de Marte, nomeado Palus Caprae, com a intenção de vincular os eventos à cidade e ao fundador Rômulo. À luz das hipóteses anteriores, portanto, pode pensar-se que as nonae caprotinae e o poprifugium a elas ligados, como lembra a tradição que se fundia em Plutarco e como demonstra a conexão no calendário, são a transposição em época histórica de eventos que tiveram as suas raízes na Idade Arcaica, o mesmo como afirma Guarelli na Idade Protohistórica, ou na Idade do Bronze também. E isso também explicaria como outras tradições conhecidas por Plutarco ligavam a presença da deusa ao misterioso desaparecimento do primeiro rei, coincidentemente, no Pantano da Cabra, ou seja, um elemento que remete para a antiguidade do culto, sem fornecer qualquer relação com Rômulo, cuja memória havia sido perdida. Pelo que mostram os dados arqueológicos, fica claro, portanto, que a Caprotina era uma antiga divindade padroeira do Lácio e que, provavelmente, ela teve um papel na coesão dos povos latinos, mesmo antes da Batalha do Lago Regillus. Em qualquer caso, a sua difusão é, sem dúvida, anterior ao saco Gaules e à ditadura de Fúrio Camilo, às quais Plutarco liga os eventos. Um evidente anacronismo. Há um outro momento em que a divindade poderia ter assumido o seu valor como protetora do povo latino, entendido como unidade étnica, e em que poderia ser concebido o ciclo iconográfico sobre o qual falamos. Isto remonta, ao meu ver, aos anos animados da expulsão dos reis tarquínios.
No final do século VI, de facto, os romanos e os latinos, ainda que em frente opostas, encontram um objetivo comum na luta pela expulsão dos governantes etruscos, e em particular do tirano Tarquínio Superbo. Sabemos que o domínio do último rei de Roma ultrapassou consideravelmente as fronteiras da cidade, incluindo grande parte do Lácio interior e litoral, até a planície Pontina e o Circeu, o que o filólogo italiano Giorgio Pasquali tinha chamado la Grande Roma dei Tarquini. Sabemos que foi proprio o Superbo, o talvez o seu ancestral Tarquínio Prisco, mas as duas biografias são quase indistinguíveis, que destruiu uma das capitais do latino, Suessa Pometia, no Agropontino, que governou a cidade latina de Tusculum através do seu genro, o ditador Ottavio Mamilio, que segurava na mão Gabi com seu filho Sesto Tarquínio. O único sinal de oposição ao tirano parece vir da cidade de Aricia, outro centro muito importante, onde a tradição lembra a oposição de Turno Erdônio, que foi eliminado como um engano para Tarquínio o Superbo. Não é um caso que Aricia liderou e ganhou a famosa batalha que ocorreu no 504 a.C. contra Arrunte, o filho de Lars Porsena, e, portanto, contra os etruscos. Há mais de uma suspeita, portanto, de que o impulso para expulsar a dinastia dos governantes etruscos de Roma também se fortaleceu com o envolvimento das cidades latinas do Lácio, interessada em recuperar sua autonomia. E não está excluído que possa haver razões ideológicas em relação à reconquista do domínio territorial no Lácio, incluindo Roma, pelo etnos latino em oposição ao etnos etrusco. Desse ponto de vista, não seria absurdo pensar que a divindade ancestral, digamos a caprotina ou uma em todo semelhante a ela, fosse considerado o elemento comum e fundador desta etnia. Em todo o caso, e concluo, independentemente da identificação do contexto histórico preciso, creio que não é possível negar a dimensão pan-latina desta divindade que os romanos se apropriaram, talvez, como alguns estudiosos sugerem, através de um rito de evocatio, termo do qual certamente deriva o português evocação e o italiano evocazione, mas, em seu significado original, a palavra identificava um rito religioso para convidar a divindade padroeira de uma cidade adversária, cercada, a passar para os lados dos romanos. Aqui temos um dos máximos expertos da Evocatio, que é o Giorgio Ferri, que depois poderá dizer o que pensa sobre isso. Quarelli, por exemplo, levanta a hipótese de que a divindade caprotina foi evocada para a cidade de Ficulea, mencionadas pelas fontes junto com Fidene, entre os povos latinos opostos a Roma. Também pelo fato de seu nome, o nome das cidades, lembrar o Ficus, Ficulea Ficus, mas, ok, não temos provas concretas de tal possibilidade. É um elemento realmente muito, muito, muito frágil. Como as verdadeiras razões para a introdução em Roma provavelmente foram esquecidas, a origem da nona e caprotina foi, de forma deliberada, ligada ao topônimo, também muito antigo, acho, de Palus Caprae, em relação com Rômulo, mas também com os eventos mais recentes, como a invasão gaulesa, na tentativa de criar, assim, uma peculiar tradição romana de origem da deusa e da festividade. Mas, como vimos das fontes examinadas e dos elementos delas extraídos, as nona e caprotina deve encaixar-se no contexto mais amplo do Lácio, cujos contornos precisos são, no entanto, muito difíceis de traçar. Obrigado para suportar o meu português. Espero que a relação seja realmente compreensível. É.
Grazie Paolo. It was very, very interesting and fascinating, you know, that we could talk for hours about this topic. But maybe I will leave first questions, observações, remarks, domande, questions to the others, and then I will get back with my questions. Claudia. Olá. Em inglês, English or português? Português, eu prefiro português. Obrigado. Português, ok. Pois então, muito obrigada, Paulo. São algumas observações, né, que, enfim, me corrija se eu estiver errado. Tá? O calendário ritual de julho, né, é marcado, muito marcado, por uma série de festivais, né, tradicionalmente ligados às matronas ou a outras mulheres e a momentos centrais, né, da criação ou da construção, né, de Roma, como Fortuna Mulibris, que você citou, né, o próprio Pope Fulvia, etc. Bom, e as Donae Caprotinae, claro, né, que, enfim. E são concomitantes, obviamente, também com outros festivais, mas não vem aqui ao caso. Mas sob Augusto, esses, no final da República, ok, e principalmente sob Augusto, esses festivais foram promovidos, incluindo um sacrifício novo a cônsul, ou parece ser novo a cônsul, que é um deus ligado a Rômulus, né, e as Sabinas, né, no mesmo dia, por exemplo, da Fortuna Mulibris, né, cujo santuário Lívia restaurou, né, e que isso aconteceu no mesmo tempo da inauguratio dos novos wiki, das novas regiões, também concomitante, umas datas muito próximas. Pois então, todos esses festivais foram relacionados de um modo ou de outro, tá? Através de mitos etiológicos, né, e lugares sagrados, de um modo muito politizado, vamos dizer assim, ou uma hierarquia muito politizada, né? E me parece ter dado origem, enfim, ou estimulado uma hierarquia institucionalizada que até certo ponto era baseada em relações de gênero, né? E que o período augustano talvez seja o mais relevante para trabalhar, para pensar um pouco sobre essa, vamos dizer, constituição, essa hierarquização e essa criação, ou melhor, organização desses mitos que vão etiológicos, né, essas etiologias que vão criar Roma, criar uma Roma antiga, né? Já aparece um pouco em Varrão e Cícero, mas em termos literários, isso aparece mesmo no período augustano em diante, não? Ou eu estou enganada? Não conheço referências literárias anteriores a Varrão, por exemplo, ou a Cícero, que não é bem as Nonae Caprotinae, mas essas referências. É possível pensar assim? E a arqueologia contribui com outros dados e trazendo uma abertura super bacana para pensar isso. Não sei se eu me fiz entender. Sim, entendi perfeitamente. Acho que tinha razões, todas as razões, porque Augusto realmente fez uma reorganização de toda a matéria religiosa e também, por exemplo, os nossos cultos do Lácio Antigo, fez um revival de todos os cultos, como o do Adriana Nemorensis, por exemplo, ou como o de o Júpiter Latiaris, os seus cultos, ou a mesma Yunus Hospital de Lanunos, todos os cultos que eram um pouco transcurados, podemos dizer, foram exatamente reconstruídos para Augusto.
E é incrível como toda essa tradição, ainda aos tempos de Plutarco, por exemplo, no segundo século, é ainda ativa, não sei como dizer, é ainda muito celebrada. Mas, realmente, muitos aspectos dos rituais, do pouco que conhecemos dos rituais das nonas caprotinas, parecem reenviar a uma época muito, muito antiga. É claro que depois, na Idade Augusteia, foi feita seguramente uma revisão, não sei como dizer, uma reescritura, não sei, da história do Haiti. Uma edição. Exatamente, uma nova edição. Mas tudo o que nós sabemos dessa deusa é claro, mais recente, mas temos muitos indícios que ela tem realmente uma grande antiguidade, que reenvia também a uma período que ele diz que é pré-seria agrícola, ou dizer, prima, antes de o nascimento da agricultura tradicional, porque o rito da caprificatio, do innesto, da inessão, agora não me lembro como é o termo, é realmente a enxertia, acho que seja em português, sim, a enxertia das plantas de figueira, rendia uma período realmente muito, muito antiga. E, portanto, sim, acho que a Cláudia tem todas as razões de pensar que o Augusto fez esta revisão, mas também temos informações sobre a antiguidade desse e de outros cultos. Peço desculpa pelo meu português, mas estou a aprender. Imagina, está perfeito. Giorgio? Sim. Allora Paolo, per non continuare a farti scusare del tuo portoghese, ti faccio questa domanda in italiano. Obrigado, Giorgio. No, anzitutto abbiamo già parlato varie volte di questi argomenti che sono complessi quanto affascinanti. Questo universo, questo contesto del Lazio in cui emerge spesso questa divinità femminile declinata in vari modi, e emerge spesso l'elemento della capra, emerge spesso l'elemento del fico. È sempre difficile coniugare, insomma, tutti questi elementi e trovare un filo conduttore. È chiaro che questa divinità femminile, in tutte le sue manifestazioni, è legata alla capra, è di una fase molto antica. È presente sul Palatino, già a Roma, è presente in tutti i luoghi, insomma, che hai fatto vedere tu, è presente a Parigi, è presente a Berlino, scherzo ovviamente, però voglio dire, in molte città del Lazio e in tutte le forme, soprattutto nelle antefisse, che insomma si sono conservate. Però mi domando se, siccome Giunone per i miei studi ormai è abbastanza antichi, che forse dovrei riprendere, è comunque una divinità che anche etimologicamente sembra essere di contesto laziale, no? E quindi è una divinità presente. Però questa caprotina, capratina, questa dea delle capre, che può essere anche forse non necessariamente una Giunone, o comunque che dialoga con Giunone, ma ecco, mi domando se anche il dato calendariale, che è uno di quelli più conservatori, no? Se vogliamo, cioè senza scomodare Mommsen, il feriale arcaico che risale all'origine di Roma, però questo fatto delle none forse qualcosa dice di una piccola differenza con Giunone, perché noi sappiamo che il giorno dedicato specialmente a Giunone sono le calende, no? Cioè la fase di luna nuova, che quando diventa piena, appunto nelle Idus, a quel punto si passa alla protezione, al giorno di Giove. Quindi questo fatto delle none,
che è comunque un giorno importante per la vita dei religiosi romani, che però non è particolarmente il giorno dedicato a Giunone, mi chiedo se può aiutare a vedere che c'è qualcos'altro, o comunque non è proprio tipicamente la sfera del Giunone. Forse mi sbaglio, però insomma è interessante anche questa cosa. Sì, è molto interessante. È chiaro che non ho potuto toccare tutti gli aspetti che ci sono, anche le incongruenze, che sono tantissime. Sono molte più le cose che non tornano che quelle che tornano. Però rispetto a questo, sì, è questo, secondo me, questa cosa che tu sottolinei, potrebbe essere sempre un aspetto che rimanda a una grande attività del culto, cioè nel senso al fatto che dell'esistenza di una divinità indigena, diciamo così, latina, ancestrale, addirittura probabilmente precedente, che poi è stata assimilata per le sue caratteristiche a una Giunone e che in qualche modo ne ha catalizzato, diciamo così, l'essenza. Però sì, secondo me anche questo è un elemento che va in qualche modo a favore di un'antica origine proprio ancestrale, cioè proprio dei primi popoli latini, dei popoli albenses, diciamo così, no? Del periodo protostorico in cui il Lazio latino era un'unica entità che comprendeva anche le popolazioni che orbitavano intorno a Roma, diciamo così. Quindi è estremamente interessante questo aspetto che hai sottolineato. Sì, anche poi il fatto, insomma, che uno dei riti più antichi, che i romani credevano fossero più antichi e che facevano risalire a Roma, cioè Lupercalia, usano questa frusta di pelle di capra che loro chiamano amiculum o amiculus a seconda delle ipotesi Junonis, no? Cioè, è proprio questo legame con la capra e Giunone è proprio imprescindibile, insomma. E facevano tutto ciò sotto il Palatino, cioè dove era questo tempio di Giunone Sospita. Quindi è un insieme difficile da sciogliere, però che evidentemente è molto risalente, ecco. Si è bloccato qua. Eccoci. Scusa, ho perso un attimo la connessione. Sì, è estremamente interessante e mi riservo di approfondire questo aspetto, ma è chiaro che tutto questo, so che sembra forse una ipotesi troppo semplicistica, ma è chiaro che è un qualcosa che ha a vedere anche con l'economia antica, diciamo, del Lazio. Certo. Secondo me è collegata comunque a questo aspetto, insomma, quindi e comunque anche questo collegamento con la Juno Sospita, che torna anche per Juno Ferruata, che torna per Juno Caprotina, è anche un elemento che va approfondito. Cioè, certo. Esiste una differenza tra queste divinità o è solo nella nomenclatura? Certo. Muito obrigado. Aproveitando só para dar um recado da Guilhermina Bogdan, que precisou sair porque uma aula iria começar mais cedo, iria dar uma classe. E Emília Cairo estará conosco na próxima semana, me escreveu avisando que teve uma reunião, um problema, e estará conosco na próxima semana. Apenas isso. Tá? Mais questões, comentários, serão muito bem-vindos. Sara? Oi, boa tarde. Primeiro, gostaria de parabenizar o Paolo, é muito interessante. E eu gostaria de retomar a pergunta da Cláudia sobre o período augustano, com relação à documentação sobre o ritual. A Cláudia
falou, inclusive, que Lívia mandou restaurar um templo. E então eu fiquei aqui pensando sobre a documentação do período augustano, ou sobre o período augustano especificamente, se tem uma documentação da cultura material, arqueológica, e também uma documentação da tradição literária que fala sobre como que Augusto ele se apropria desse elemento, dessa divindade, desse ritual especificamente. Não, realmente não temos indicações para isso e também não temos um templo de Juno Caprutina. Em Juno Caprutina não há um culto estruturado, não sei como dizer, é um culto subjetivo. Mas podemos suponer que no período Augusteus também ela tinha uma importância, porque a relação com Augusto, de Augusto com o Campo de Marte é uma relação, podemos dizer, particular. O Campo de Marte realmente foi construído completamente para Augusto. Não existiam muitos prédios, muitos edifícios antes de que Augusto, com o seu programa de propaganda, já fez muitas coisas, o Pantheon, sei, Arapakis, sei, todos os monumentos. E, portanto, acho que tinha também atenção aos cultos arcaicos ou antigos do Campo de Marte. E o fato que a festividade do Popliculo de Plutarco, que ainda se tem no, nos seus dias, portanto, no final da semana, no segundo século depois de Cristo, acho que é um sinal que o culto for mantenido. Assim, mas realmente não temos relações diretas, informações diretas dos históricos de antiquários do período de Augusto, mas é uma direção de pesquisa que pode ser aprofundada, lendo, por exemplo, Lívio e Dionísio, fazendo uma leitura ou seja, com atenção a este particular, coisa que eu agora não fiz. Não fiz, sim. Mas vou fazer. Obrigado. Muito obrigada. Obrigado, Elsa. Obrigada. Antes de passar para a Gisele, só um comentário. Lívia restaurou o Santuário da Fortuna Mulibris e, mais curiosamente, tenho dúvidas de se o dia da Fortuna Mulibris não foi especialmente escolhido para estar junto, para coincidir quase, né, 2 dias depois, né, com as Nona e Caprotina, e ainda dentro, ou melhor, concomitantes aos Ludi Apolinares. Ficou tudo junto, das Popifuglia, e então é uma concentração em poucos dias, entre 6 e 13 de julho, é uma concentração de cultos que, como não temos, Paulo, me corrija, Giorgio, se eu estiver falando uma bobagem, que vocês conhecem esse material muito mais do que eu, tá? Muito mais. Para mim é mais complicado. Não temos registros de calendários que chegaram até nós, anteriores, por exemplo, né, aos Fasti Antiates, e poucos registros antes. Qual foi o nível de intervenção dessa escolha disso? Por exemplo, a Fortuna Molibris colada junto com as Nona e Caprotinae, que eu saiba, não há registro anterior à restauração e à data da restauração. Então, talvez a data da restauração por Lívia tenha entrado no calendário, enfim. Tá? Então, isso é muito complexo, é um tema fascinante, fascinante. Qual o nível de intervenção
não só na criação de mitos etiológicos ou puxar elementos, e, né, e não é Augusto, a cabeça dele, não é um projeto pessoal, mas é um, todo um movimento, né? Mas até que ponto, até mesmo as datas, não são fruto, né, deste período, que não é um ano em Augusto, mas é um período, né, em que essas coisas acontecem. Paulo, se quiser comentar alguma coisa, porque é uma questão da Gisele aqui. Obrigada, Cláudia. Eu me perdi nas restaurações e nas divindades. Mas são muitas. Ok. Peço desculpa, mas vou perder talvez a conexão. A conexão entre a Fortuna Muliebres e as Nonae Caprotinae, por exemplo, o Quarelli justifica a dizer que é um tentativo de as Matronae de, posso dizer, de substituir-se às escravas na salvação dos Estados. É mais claro que não é um elemento muito, posso dizer, condivisível ou não completamente. E talvez, é claro que o culto da Fortuna Muliebres é um culto matronal importante, não são matrones normal, não sei como dizer, são também univirae, são os matrones que têm só um marido. É uma seleção da seleção. São as matronas de Série A, não sei como dizer. E, portanto, sim, seguramente há um contraste com as nonas caprotinas deste sentido, mas acho que as relações são mais profundas, assim, e que precisa de investigar nessa direção, né? De enquadrar, de organizar todas estas festividades, de conectar com os dados arqueológicos, de conectar com os dados de tradições, da historiografia, da antiquária. É um trabalho muito importante. Certo. Paulo, há uma questão de Gisele. Gisele, você quer falar a sua questão ou a gente lê? Fala, por favor. Obrigada. Oi, boa tarde. Eu preferi escrever porque eu não sabia se eu ia conseguir me colocar bem, mas vamos lá, eu vou tentar colocar. Nas moedas republicanas, como o professor mostrou, aparece a imagem da Juno Sóspita com a pele de cabra. Mas há uma moeda em que há a Juno sem a pele de cabra, com um elmo, guiando uma biga, com cabras, com animais com chifres. Aí eu queria saber a opinião dele, se ele tem, sobre essa iconografia, se seria o caso de repensar a interpretação, porque nos catálogos numismáticos, essa imagem ela é interpretada como sendo também Juno Sóspita. Se seria o caso de repensar essa interpretação, e se ele conhece alguma outra imagem de Juno com cabras. Isso aí, essa outra pergunta eu acrescentei agora. Obrigada. Obrigada. Muito obrigado. Ok, realmente a moedas que mostrei não é bem conservada na parte da cabeça também. Eu acho que não é preciso de... Não se consegue de ver exatamente se tem o elmo ou tens a pele de cabra, mas... Desculpa, Paulo. Sim, podemos, sim. Vou condividir. Ok. Você vê? Aqui. Realmente aqui parece dever a pele de cabra, mas, ok, acho que
há seguramente outras moedas mais conservadas, mas o que faz pensar que trata-se de uma junta é essencialmente o recto da mesma moeda aqui, onde vemos os cornas, não sei como é o nome português, de corna, de Paulo, Paulo, a Gisele, desculpa, não se refere a essa moeda, mas a de 138 antes da nossa era. É, Gisele, a moeda é de quem? Quem é o monetário? Ah, ok, não é uma moeda que mostrei. Eu creio que não. Ah, ok. Gisele, está sem som. Está sem som, Gisele. Não, abriu o som já. Eu tinha fechado o microfone que estava um pouco de barulho aqui, desculpe. É uma outra moeda de 138. Ah, outra moeda. Que aparece uma representação de Juno guiando uma biga com cabras. Ao invés de cavalos na biga, são cabras. Aí, a minha pergunta é o seguinte, essa imagem, ela também é interpretada como sendo Juno sóspita, por causa das cabras. Ah, ok. A minha pergunta é se não seria que caso de se repensar essa interpretação. Ela é, no catálogo do Crawford, é 231/1. Ok, agora eu não me lembro dessa moeda. Quem é o monetário? Quem é o monetário, Gisele? Isso facilita a lembrança. Teu nome? Você está sem som. É da Gensrenia. Ah, obrigada. Ok. Tenho de ver essa moeda para responder no mérito, mas acho que, como a Gisele descreveu, claramente não é a presença do animal, não é necessariamente, não sei como dizer, um elemento que pode fazer pensar a um ayuno sóspita. Que a Junos Hospita tem uma iconografia muito, muito singular, não sei como dizer. E, portanto, nós temos certeza da sua iconografia nas monedas que mostrei, porque são associadas a personagens que são lanubinos, que são de Lanuvium, e, portanto, das cidades onde fica o culto de Junos Hospita. Para essa gens e para esta moeda, agora não posso responder, mas eu tenho o referimento e vou a ver. Se posso dar lá a minha opinião, sou muito feliz, mas ok. Não sou um experto de numismática. Peço desculpas, Gisele, se não respondi. Não, perfeito, muito obrigada. É porque realmente ela é uma representação bem diferente da que a Juno Sóspita normalmente aparece em moedas. Mas quando você vai nos catálogos, é a interpretação que dão. É genérica. Okay. E aí, pela sua fala, eu lembrei dessa imagem. Porque, na verdade, o que tem são as cabras, né? Animais com chifres, né? Bodes ou cabras. São as cabras guiando a biga. A biga não, ao invés de cavalos, cabras. E aí interpretam como Juno Sóspita. Mas realmente não é aquela efígie com a pele de cabra. Então eu lembrei dessa imagem, mas sim, perfeito. Parece meio estranho. Sim, ela foge do padrão. Ela foge do normalmente... padrão. A Juno tem um serpente como animal sagrado, assim, como animal sacro. Portanto, vamos não, ver. Não, sim. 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 Sim, perfeito. Obrigada. Obrigado, Léo. É
Tem outras perguntas? Are there any other questions for Paulo? Eduardo? Na chat. Como a questão está no chat, se Eduardo não quiser falar, eu prefiro ler para ficar gravada direitinho. Pode ser? Ok? Eduardo, você quer falar ou eu leio? Eu vou ler, então, tá? Estou a ler. Não, mas para a gente gravar, porque não aparece o chat na gravação. A questão só é essa, né? Então, há alguma relação entre o culto de Juno Caprotina e o do deus celta Quernunus? Minha dúvida surge a partir da semelhança etimológica nos nomes, da similaridade entre as representações estéticas, ambas caprinas e antropomórficas, ao fato de ambos os ritos terem protagonismo feminino, da relação estabelecida a posteriori com a invasão gaulesa em Roma e também considerando a proximidade geográfica entre as tribos celtas do sul e a Itália. Acho que é só isso. Ok, Eduardo. É uma ideia muito interessante. Eu não conheço a divindade celta que falas, não posso responder à pergunta, mas me parece uma ideia muito interessante de investigar sobre esta relação, que claramente eu não aprofundi, mas as relações que tu falas são realmente muito interessantes. O protagonismo feminino, a relação com a invasão gaulesa também, acho que é uma linha de investigação que pode-se seguir com atenção. Mas, infelizmente, não posso responder porque não tenho uma competência na matéria. Mas, muito obrigado. É realmente um aspecto interessante. Tem outras questões, observações? Otherwise, I would thank very much Paulo for this very interesting lecture. And I will give an appointment to this next session next Tuesday. So thank you very much. You will receive the message on the YouTube channel as well with the lecture from Paolo and all the other ones. So thank you again and good evening. Boa tarde. Good evening. And next time, Federico Sant'Angelo from Sulla, the death of Pacilia Metella. Okay? Yes, Federico will join us. It will be a real thank pleasure. Thank you, Paulo. Grazie mille. Grazie, muito Paolo. Obrigada e pelo belo português também. É uma honra, foi uma honra para obrigado nós. Obrigado pela mentira. Obrigadíssima, querida. Boa semana. Tchau. Tchau. Boa semana para todas e todos. Vamos parar de gravar. Até breve, até semana que vem.